E aí, minha gente, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Josiane, do canal Josiane Crochê, tá? Se você não é inscrito, se inscreva e deixe o seu like para estar me ajudando. Olha, hoje é um vlog de produção, tá? Mais uma coleção que se inicia, a Decora e Luxo. Eu ainda tenho muita encomenda para entregar, então vou mostrar pra vocês como eu me programei para fazer durante todo esse mês de agosto. Olha. Essas são as cores, tá? Que eu vou estar utilizando para fazer a de hoje eu vou começar por esse azul, tá? Olha, maravilhoso. Já fiz o início de todas as peças da caixa acoplada, tampa do vaso, tapetinho da pia, do pé da pia e o pé do vaso, tá? Esse joguinho é de Quatro peças. Vou estar utilizando o decore luxo na cor 613 e o branco, tá? Então, vamos ver como é que vai ficar. Voltei, minha gente, ó, para mostrar que eu finalizei a primeira parte, tá? Aqui é com o peludinho branco. Então, eu fiz o pé do vaso, o da pia, o da caixa acoplada e a tampa do vaso. Gastou um cone e um pouquinho do outro, apenas duas carreirinhas desse, tá? Se vocês forem fazer de três peças, um cone do branco do peludinho vai dar, tá bom? Agora, eu vou fazer o biquinho, tá? Que eu vou utilizar o barbante azul, vou estar utilizando nessa cor, tá? E o branco. Em seguida, estarei colocando o peludinho azul, que é esse aqui, tá? Vai levar os dois cones para finalizar a peça. Então, eu vou fazer exatamente essa parte aqui, ó. Colocar agora o biquinho, colocar depois o peludinho azul, tá? Que esse joguinho de baixo aqui é azul e finalizar com o biquinho. Então, quando eu terminar, eu volto para mostrar para vocês como ficou. Minha gente, finalizei o primeiro joguinho decor e luxo, tá? Desse mês de agosto. Vou mostrar bem direitinho pra vocês. Depois eu mostro no banheiro como ele ficou, tá? Ficou maravilhoso nessa cor, no azul oceano, tá? Com o mescladinho e o branco. Ficou perfeito. Então, eu vou mostrar pra vocês, peça por peça. Então, eu vou começar mostrando pra vocês: olha, esse daqui é a tampa do vaso. Olha como ele ficou perfeito. Esse mês eu tenho 11 desse daqui para fazer para completar as encomendas. Então vocês vão se cansar de ver desses daqui. Vlogs de produção de jogo de banheiro, e luxo. Só que cada um vai ser em uma cor diferente, tá? Porque é para a mesma pessoa. Então esse é a da tampa do vaso. Esse daqui, olha, é do pé do vaso que a aberturazinha ficou muito perfeito esse é o da caixa acoplada. aqui ó que ficou muito lindo maravilhoso e esse daqui é o do pé da pia vou mostrar bem direitinho para vocês ele ficou bem grande. Bem maravilhoso. Agora eu vou mostrar para vocês no banheiro como ficou. Ó, oh, minha gente, olha esse aqui. É o primeiro joguinho, tá, do mês de agosto, das encomendas. Olha como ele ficou maravilhoso nessa cor de azul. Fica muito lindo, azul. Azul oceano, tá? Esse é o da do pé da pia. Esse daqui do pé do vaso, da tampa do vaso e o da caixa acoplada, olha, como ficou maravilhoso. Espero que vocês tenham gostado, tá? E se vocês gostaram, não esqueçam de deixar o seu like, tá? E até o nosso próximo vídeo.